E aí, pessoal, beleza? Mudete aqui. Bom, pela primeira vez no canal, com mais de 10 anos, vai ter um quadro fixo aqui pela primeira vez. Toda segunda-feira, a partir de meu dia, eu vou estar postando aqui uma reação, um reaction, reagindo, comentando. Opa. Ué, é sério mesmo? Esse cara tá de brincadeira comigo. Um ano sem vídeo, pô. E aí, pessoal, beleza? Mudete aqui. Bom, depois dessa pequena pausa de apenas um ano, estamos aí de volta, tentando voltar. Quando saiu o trailer do BL6, recebi várias mensagens, até nesse vídeo aqui também, de react, nesse não, né, nos outros de reação que eu fiz, a galera falou, volta Mudete, eu gosto do seu comentário, eu quero ver vídeo, já tô um ano sem almoçar, hein, que eu postava o vídeo meio-dia, então, tô aqui de volta, e mais uma vez, no horário certinho, meio-dia, vamos ver se agora a gente consegue manter essa série aqui toda segunda-feira, meio-dia, beleza? Conto, não depende só de mim, conto com a ajuda de vocês também. Ano passado eu tive um pequeno problema de saúde, eu fiquei, cara, mais de um mês gripado e depois me envolvi num trabalho escravo com um amigo meu. Aí me desfocou todo dos vídeos. Bom, então vamos lá, sem mais delongas. O primeiro vídeo que eu fiz de reação de recorde começou no Orange. E eu acabei de ver aqui que bateram o recorde e baixaram um pouquinho o tempo. O último vídeo que eu postei foi mais ou menos em 36 minutos ali. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só como é que tá o recorde agora. O cara bateu em 32,4. Se você analisar aqui, tem mais três caras aqui que tá em 32, ó. O iMac, que foi o que eu fiz o vídeo do ano passado, ele tava em 36. Não lembro se ele chegou a 35, né? Mas conforme o cara vai subindo aqui também, né? Então, não tem mais aqui. Só a gente conferir no vídeo antigo. E depois desse tempo, veio baixando, baixando. Ele tá aqui em terceiro por questão de segundos. E primeiro tá aqui, ó, por 32 e 4 segundos. Então, vamos lá, vamos conferir. Como a gente começou essa série no Horas, vamos começar no Horas de novo. Então a gente tem mais meia hora de vídeo pra você ter tempo de almoçar com calma, tá vendo? Você vai almoçar assistindo um vídeo de zombies com o Mudete e vai ser só sucesso. Bom, já deixei aqui. Vamos dar um like no vídeo do parceiro. Vamos se inscrever também aqui. Ó, tem 2 meses, né? Então, vamos lá. Assim começou. Tô ficando bêbado com essa velocidade na minha cara aqui. O que em London's name is going on? Acho que ele pegou o chiclete, ele, independente do que fosse, ele só aceitou. Não teme a morte ele, você viu? Ele usou os tapas, ele nem tremeu, só passou. Cara bastante confiante. Abriu a porta aí do gerador 3, né? Chamou no chiclete. Saiu escavando. Ativou o gerador 3. Pegou o chiclete. Eu acho que ele nem viu o que é também. Se ele conseguir enxergar, o cara é insano demais. Chamou no chiclete. Não tá se importando de segurar round, que é velocidade. A movimentação dele é muito boa. Eu não assisti nada ainda, entendeu? Tô assistindo tudo do zero com vocês. Então o que tiver aqui pra surpreender, vai surpreender, beleza? Tô assistindo agora. Ó, chamou no chiclete. Botou ali pra fazer o upgrade do cajado do raio. Boa, caramba. Muito bom. Bem tranquilo. Bem tranquilo. Chamou no chiclete novo. Entrou no robô. Já pegou a peça. Esses caras assim, eles pegam a peça sem já a tela processar a imagem, entendeu? Na tela branca, ele já bota pra frente. Opa, opa. Calma aí, que isso aqui é bonito. Pô, esse aqui eu nunca tinha visto, cara. Olha lá, o drop fica tipo um losango, né? Quando você joga assim, parece que é a moda baralho, né? Parece que tá tudo um pra lá, um pra cá, né? Ainda mais se foi em co-op, se eu não me engano, mas eu nunca tinha visto isso aqui. Você jogando um negócio assim na sua frente, você também não tem noção, né? Olha lá. Agora eu consegui perceber que ficou um losango de novo. Formato que eu gosto. É, pessoal, minha próxima compra aqui pro cenário vai ser um ring light, que eu tô com uma luz aqui que tá me cegando, hein, parceiro. Bom, vou ficar meio escuro, espero que vocês não se importem, porque tá me atrapalhando aqui assistir o vídeo, beleza?
Não sei nem se eu tô claro que a luz tá me cegando. Obrigado. Os perks deles são personalizados, tá vendo lá o símbolo? Tá um perk natural assim. Setou mais um painel pro upgrade do cajado de raio. Para quem é jogador pro sabe fazer isso. Eu fiz um vídeo recente. Eu fiz um vídeo um ano atrás aí. Que eu fiz a atualização do upgrade do cajado de raio. Eu mostrei isso ali também. Para você memorizar. Que agiliza bastante a gameplay. Mais um painel. Será que ele vai entrar no robô de primeira? Cara, ele olhou o pé do robô? Se ele olhou, eu nem percebi. Vamos lá, deixa eu lá. Bastante confiante. Não vou voltar o vídeo aqui com isso, mas ele deve ter visto em algum momento ali que... Eu acho que essa minha de raciocínio de um vídeo antigo, né? Eu perdi essa passagem. Mas não é nada tão importante assim pra poder voltar. Mas tô gostando muito. Esse jogador ainda não tinha assistido os dois últimos vídeos de horas de easter egg. Foi com aquele mesmo jogador. Vai fazer o upgrade da luva. Da luva não. É do Monkey Bomb Airstrike. Olha, ele consegue matar com a faquinha no round 4, porque ele tem o Windows Online, entendeu? A Windows Online que tá matando ali. Se fosse facada, ele teria que dar 4 facadas nesse round agora, entendeu? Ó, com a facada ele mata, é o Windows Online matando. Bom, eu vi que tem cara que faz esse speedrun. Ele falou aqui. Eu vi que tem cara que faz esse speedrun, que na hora que ele ativa esse gerador, ele já pega o avião que tem a peça do fogo. Vamos ver se ele vai fazer. Fez, ele fez. Eu não vi, não consegui ver o avião ali. Aqui na gravação do vídeo não dá pra ver. Mas ele sabe que tá ali. É o spot. Ok, mano. Começou a montar o cajado de gelo. Se livrou do Windows Wine, as granadas. Vai terminar o Monkey Bomb aqui. Por causa dele, o spot está lento na hora, né? Bom, ele catou a pedrinha, tá ali em cima dos punks, né? Agora ele vai partir pro próximo passo. Não pode pisar na lama pra não fracassar nesse passo. Mas é muito simples, é bem fácil. Ele vai fazer por aí? Vai entrar no PAP? É, ele podia ter ido direto, mas resolveu entrar no Pekka-Punch. Vai liberar a passagem ali. E lembrando que ele não pode pisar na lama, então ele tem que continuar mantendo ali o raciocínio sem esquecer isso. Ele voltando para a igreja, ele vai perder mais alguns segundos. Já montou o gelo, muito bom. Ih, rapaz, minha câmera tá na frente das informações do vídeo, então vou dar uma pausa aqui e vou tirar a câmera daqui, beleza? Bom, vamos lá, tá assim. É meio escuro ainda com essa luz aqui. Não quero nem saber, parceiro. Quero ver o vídeo. Vocês também tem que ver o vídeo, não a mim, ó. Bom, ali do lado direito tem umas informações. Quanto tempo de vídeo tem? Tá ali na tela, 7 minutos. Então ali, parece que o recorde pessoal dele, eu não sei se é a meta que ele quer atingir, é montar o cajado de vento em 9 minutos e 35 segundos. Já tá fazendo o up do gelo.
Ele tem tudo memorizado, senão ia atrasar muito. Ó, de longe vai fazendo. As big action. Muito bom. Show caution when walking robot's path. Caramba. O cara é bom de mira, ele não tem medo não. Recatou a peça, já expliquei isso aqui. Quando a tela some, ele já bota, se fosse o controle, bota pra frente, já cata a peça, já vai pra trás e teleporta. I survived the fall. Que isso? Olha, já começou a fazer o upgrade do gelo também a essa distância ali, ó. Pra quem sabe fazer o passo, entendeu? Porque, né, tem duas lápides ali. Então, dessa distância, o cara acertou. Muito bom, cara. Muito bom mesmo. A última lápide, que fica lá no gerador 2. Acertou também, bem rápido. Terminando o gelo. Vai, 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 vai. Montou o vento, muito bom. Muito bom, o cara é muito bom mesmo, cara. I will fight on, with or without bullets. Peça do Monte Max ali embaixo, comprou um chiclete. Pegou o chiclete preferido do DGN. Olha só, aqui ele também usou um método que eu acho um pouco difícil de fazer, mas ele aumentou a velocidade dele com essa arma aí. É isso, não acredito. Um drawing becomes real? I must be imagining this. Ah, tá. Ele atingiu o pé do robô por atingir. Eu pensei que ele fosse atingir e pegar na frente lá, mas não precisa, né? Que ele já usou esse robô aqui. É. Fazendo o segundo passo e último passo, na verdade, né? Pra pegar o Monkey Bomb Air Strike. Tudo isso em 10 minutos de vídeo, tem dois cajados, um com upgrade. That is insanely good. Olha só. Quando ele mira pra trás e atira com essa arma, ele dá um impulso, entendeu? Vai pegar a peça do fogo. Chave. É, legal. Everything has value. Começando o upgrade do vento. Se existe alguém que não sabe fazer o easter egg do mapa Onix, tem vídeo no canal. Porque quando você sabe fazer o easter egg e você vem ver esse vídeo, o vídeo se torna melhor ainda, entendeu? Pra quem não sabe jogar, pra quem não entende, aí esse vídeo aqui acaba não sendo tão bom. Ó, fez um glitchzinho pra subir na... ele fez o glitch pra subir na pegada do gigante, pra pegar essa peça do raio. Só que ele morreu, que é um bug. Quando você faz bug fora do mapa, você acaba morrendo. Mas o chiclete levantou ele, entendeu? Faz everything jam, man. Ele se impulsionando. Pega. Agora ele tá montando um raio. Começou o passo do upgrade do vento. Matou um zumbi que eu nem tinha visto. Subiu aqui também muito rápido. Cara, vou até voltar aqui. Essa eu preciso voltar.
Foi a melhor subida que eu já vi aqui. Tem a barreira aqui, a gente não consegue subir normal, não tem como. O tanque vem dali, a gente não consegue. Então ele faz um glitchzinho com esse pulso da arma e consegue pular e subir ali. Foi tão rápido, ó. Uf. Hey, maybe should I grab that? Que eu me lembro bem no easter egg, que, no recorde, no vídeo que eu fiz do da gravação da Ores. Recapitulando. No vídeo que eu fiz a reação do recorde da Ores, aquele cara, ele se atrasava um pouquinho ali. Ele perdeu alguns segundos ali, porque ele não conseguia de primeira. Ó, subiu de novo aqui também na igreja. Rapidinho, sem errar, cara. Muito bom, muito bom. Pra quem conhece, sabe que a gente sobe ali com o tanque, né? Então, ele conseguiu subir com o embalo da arma ali. Muito rápido, sem errar. Agora é só fazer o passo final. Opa! Fiquei com medo, hein? É, vai pegar essa peça aqui, que essa aqui ainda não conseguiu um jeito de burlar, né? Essa aqui ele precisou do tanque. E vou ser sincero que ele chamou o tanque que eu nem percebi. Ele chamou o tanque lá que eu nem percebi. Aqui de cima ele já ativa a pera também. Muito bom, pegou outro cajado. Ó, não tenho certeza agora, mas eu acho que ele tá com dois cajados, hein. Ó, gelo. Ele fez o glitch ali pra ter mais cajado, hein. Ó, tá com dois cajados. Usando esse chiclete ali, quando você cai rapidamente na frente dos cajados ali, você consegue pegar mais de um. Também é glitch isso aí. Bora fazer o upgrade do raio. Tinha zumbi ali, cara? Muito bom, 14 minutos, 15 minutos. Quem poderia abandonar uma coisa assim? Colocou dois cajados ali já. Pra fazer, na verdade, é o passo final, né? Que é matar aqui embaixo. Então ele veio com o gelo e o raio. E deixou ali embaixo. Agora sim que ele vai montar o raio. I spend my money as I see fit. Vê se ele vai se importar com os tralha lá. Vai. Vai matar com a granada. Muito bom também. Muito inteligente, gostei mesmo. Gostei mesmo. Setando já ali para deixar o upgrade mais rápido. Pegou o fogo. Ó, tá com dois cajados novamente. Fogo, vai pegar o raio agora. Muito bom. Setando novamente ali pra fazer o upgrade. Ó, ele pretende fazer os quatro upgrades até 22 minutos e 55 segundos. Faz 16 minutos. O cara pica mesmo. Olha. Sabe os spots todos do zumbi, cara. Capaz dele saber voar também. E além de ser, assim, muito treinamento pra fazer speedrun, pra, cara, tudo der certo também tem que ter sorte. Se você acompanhar a live desses caras aqui, você vai ver que não é assim que ele, ah, joguei e bate um recorde. Eles ficam horas e horas treinando, jogando. Minha coisinha errada, reinicia. Além de tudo, muita paciência. Muita paciência mesmo.
Haja saco. Sério. Que tá a metinha dele ali, no canto direito, né? Se algo sair de errado, ele já para, reinicia, vai tudo de novo. Oh não! Quase rodou, hein? Crazy if that doesn't count, man. Should have enough. Aqui aquele passo básico, né? Vai fazendo o primeiro passo do fogo, já vai alimentando os outros cajados. Pelo menos isso continua padrão. I'm just not gonna kill anything extra. So sloppy. Nice. Conseguiu fazer? Parecia que tinha um jarro que não encheu. É, sabia, ele tinha errado o upgrade aqui. Ele não tinha finalizado, na verdade. Eu vi que faltava uma coisa. Ele não tinha finalizado, então. Fazendo um upgrade do fogo. Did I kill one? Não. Agora ele tá matando o zumbi pra encher as caixas. Precisa iniciar 4 caixas dessas aí. Tá no round 12. Tem 2 upgrades já. E precisa fazer o 4 upgrades até 22:55. Falta. Já tá em 19 minutos. É, dá tempo. Dá tempo. Pessoal, qual nota você dá pra Orange? Pra mim é um mapa assim também. Top 10. Oh my god, man. Olha, deu um azar, hein? Ele deu um pequeno azar. Não conseguiu. Será que foi? E ele saiu? O cara é tão confiante assim que ele saiu? Pelo menos eu não vi a caixa fechando, mano. Não sei se ele conseguiu, hein? Fez o fogo. Robot fire support incoming. Lançou uma granada ali para ele não ficar perdendo tempo com o zumbi. Para ele alinhar as pedras de novo. Muito bom. Agora é só levar o cajado para baixo, né? E matar lá embaixo. Cagou pro Panzer. Cagou bonito o bichinho. Didn't even try to dig. Não pegou nenhum cajado. Colocou do fogo. Tá vendo? Ele não botou do raio, né? With greater strength, we will crush. Bota do raio. Trocou agora. Último passo para os 4 upgrades. Falta poucos segundos, olha lá. Menos 55, 54. Vai bater a meta dele lá. Já tá em 22. Tem que fazer os 4 upgrades até 22:55. Vambora, vambora. Falta pouco.
Vai, garoto. Rafa, mano. Virou um round. Será que vai conseguir? Virou um round. Já foi? Acho que não foi, né? Essa manta não confirmou. Conseguiu, agora foi. Fucking awful. That should have been so much better. Baixou um pouquinho o recorde, viu? Era 22,55 e ele conseguiu 22,40 segundos. Muito bom. Se não virou round, seria menos. Cara, ele encheu aquela caixa lá, cara? Sério? Eu acho que ele tá contando. Eu acho não, tenho certeza. Ele tá contando o número de kills. Que ele sabe, eu não lembro agora de cabeça. Mas tem um número exato pra encher. Que você mata de zumbi pra encher a caixa. Por isso que ele tá apertando o select. Ele tá vendo ali, ó. 342, 43. 345. 47, 48. Feito. Caixa fechou, agora encheu. Foi isso então, foi isso que ele fez lá. Acho que lá ele conferiu a quantidade de quantos zumbis ele matou, então ele sabe que ele finalizou. Muito bom. E que é o chiclete que vai fazer ele fazer o bug do, do cajado. Conseguiu. No nível 2 tinha esse glitchzinho fácil aqui, né? A nível 3 não tinha, até os caras descobrirem esse bug com esse esqueleto. Tocou o fogo. Agora ele vai cair. Levanta, pega o fogo de novo. Precisa cair pra continuar, né? Não like that. É, o cara é muito confiante, cara. Todos os caras que eu já assisti, eles fazem o glitch. E... ah, tá. Os caras que eu assisti, eles fazem o glitch bem próximo ali pra não dar errado. Ele vai lá em cima e volta ainda. O cara é muito confiante. Robot Fire Support incoming. É, foi, deu certo esse passo. É colocar o cajado ali. O glitch é colocar o cajado do fogo ali 4 vezes, né? Se você não faz esse glitch, tem que fazer o seguinte: colocar 3 cajados em 3 robôs e o fogo ali, entendeu? Mas com esse glitch ele faz esse salto. Power such as this could provide weapons for the entire Red Army. Caramba, tô me sentindo muito escuro aqui nessa. 99. Não sei se é a luz. Vai ser assim mesmo, parceiro. Falta mais uma caixa. Ele quer fazer a luva de vento até 30 minutos. Ali, ó, Iron Fist. Push. Não sei a pronúncia certa. Mas é. É o soco, é a luva de vento. A gente chama de luva de vento. A gente costuma chamar de. A gente costuma chamar de luva de vento, né? Ah, ele tá chamando de punho de ferro, na verdade, né? Ele chama de punho de ferro. É, a gente chama de luva de vento, né? E vocês chamam como? Eu costumo chamar, sempre chamei de luva de vento, né? We are in robot patrol. Ó, esse aqui também é interessante. Eu faço esse passo ao contrário. Eu entro no robô, aperto o botão. Ah, já apertou. Tem um botãozinho ali no meio, tá vendo? E jogar o Monkey Bomb. Ele jogou o Monkey Bomb primeiro e depois entrou no robô. Deu certo. Agora você tem que lançar o Vant Max. O Vant Max entra ali. Faz alguma coisa que vem aquela chuva de panzer, né? Vem vários panzer. O bicho tá muito rápido, mas tá tendo chuva de panzer ali, ó. Tá caindo os panzer, ó. Caiu mais um.
Ele tá aproveitando pra encher a última caixa. Entendeu? Por isso que ele tá aqui. Foi. Já vai fazer isso? Agora ele vai matar o zumbi invisível. Tem que tirar no avião. Caraca, o avião é um esporte ali, cara. Agora precisa matar o zumbi invisível. Só vendo sangue de zumbi. Achou, matou. Pegou o Mente Max. Muito bom. Falta ali 3 minutos pra ele fazer o upgrade da luva de vento. Vai pegar a luva aqui. My punch could knock out the bear. Oito minutos já, será que ele consegue? Acho que vai conseguir, né? Porque no solo o zumbi se concentra nele, se for scope vai ser difícil. Pra quem sabe, o último passo agora é matar o zumbi aqui embaixo, pra fazer o upgrade da luva. É, isso eu também nunca tinha visto, hein? A gente sempre se concentra lá embaixo pra fazer o passo, mas daqui já tá fazendo. Essa também eu não sabia. Aí já pega vários spots do zumbi daqui, do zumbi de cima. Terminou? Terminou, garota. Ah, garoto. Fez em menos tempo. Cadê? Falta contabilizar lá. Não contabilizou não, mas já terminou. Ele fez em menos de 30 minutos. Come on, man. 07. Eu acho que contabilizou errado pra ele, tá vendo? Tá 29,57, né? Mas ele fez em menos. Bom, esse agora é o último passo, né? Colocar os cajados ali. Matar a zumbi até puxar uma deles, lançar o Mente Max e finalizado. Virou round. Tá bem no finalzinho já. Tô 31 e 3, 4. Bora, garoto. Ele já mata os zumbis no spot para não perder tempo. Samantha não para de falar. Igual que a gente dizia, metela dolo de melda, né? Fica enchendo o saco a partida toda. Samantha encheu tanto saco, ela tá aí até hoje. Saiu do Ultimate War pra aparecer no MW3 Zombies. Tá chegando em nível 6, a bicha é pica mesmo. Infernizou tanto, é uma das únicas sobreviventes, né? We are fucking back, man. Come on! Finalizou. Bom, agora a cutscene, né? Já finalizou. Foi o recorde ali, ó. 32 e 4 segundos. Cara, eu curti muito, aprendi algumas coisas. Espero também que vocês tenham curtido o vídeo, tenham aprendido algumas coisas.
Se faltou alguma coisa que eu deixei passar aqui, vocês também podem comentar. Comenta também sua avaliação sobre o mapa Origin. Comenta se você quer ver vídeo também toda segunda-feira de recorde, beleza? Conto muito com o seu apoio. Se você chegou até aqui, não esquece de deixar um like nesse vídeo. Comenta também, cara, para ajudar o vídeo a engajar. Muitas pessoas não sabem que eu tô de volta, que o Bel 6 tá vindo, entendeu? Então, conto muito com o apoio de vocês. Muito obrigado a todos. Valeu, falou.